Oiinha, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje, como você já viu aqui no título, eu trouxe resenha do livro A Mulher na Janela. Então, se você gostou do tema do vídeo e quer mais vídeos assim, deixa o seu like, se inscreve aqui embaixo, compartilha com seus amigos e comenta alguma ideia de vídeo que é pro canal. Inclusive, se você quiser resenha de algum livro específico ou vlog de leitura, comenta aqui embaixo que eu vou trazer pra vocês, tá? E é isso. Se eu não tiver lido o livro, depois que eu ler, eu trago pra vocês. Enfim, gente, me pediram, acho que inclusive no vídeo de unboxing de livros, o último que teve, pra mim trazer a resenha desse lindíssimo livro. Porém, eu tinha ele, mas eu não tinha lido. Quem tinha lido era minha mãe. Mas li e vou trazer a resenha pra vocês, entendeu? Pra quem caiu de paraquedas nesse vídeo, não conhece o canal, primeiramente, bem-vindo ou bem-vinda. Vou explicar a dinâmica das minhas resenhas aqui do canal. Basicamente, eu faço a resenha do livro primeiro e tudo mais, e depois eu dou as minhas considerações finais sobre o livro, na minha opinião. Se eu gostei, se eu achei que vale a pena ler e tudo mais. Mas vamos começar a resenha desse livro, porque, meu Deus. Primeiramente, gente, pra quem não sabe, esse livro tem adaptação na Netflix, que lançou esse ano. É, foi esse ano, se não me engano. Assim, gente, eu assisti primeiro o filme e minha mãe leu o primeiro livro. E ela falou que não tinha um terço do que tem no livro, o filme, pouquíssimas coisas do que tem no livro. E eu não ia ler esse livro por conta do filme, porque ele é suspense, gente, e eu ia falar assim, mas agora eu já sei tudo o que acontece, pra que eu vou ler o livro? E minha mãe insistiu pra mim ler e eu li, ainda bem. Mas enfim, vamos começar, sem mais informações. A Mulher na Janela vai tratar da história da Anna Fox, que é a nossa personagem principal, uma das personagens. Ela basicamente tem um problema chamado agorafobia, não sei se é assim que se pronuncia, mas é basicamente o medo de sair de casa. E ela mora numa casa assim, gente, gigantesca, tipo, gigantesca mesmo. A casa tem mais de 3 andares, eu não lembro exatamente quantos andares tem, mas ela é enorme e só mora ela. Basicamente ela não sai de casa pra nada, nem pro terraço da casa dela. Só que a Anna Fox, ela não tem só agorafobia, ela tem muitos outros problemas e ela tem problema também com bebidas alcoólicas. Porém, ela não conta isso pro médico dela. Ela mistura remédio com bebida e... bebida, no caso, vinho. Ela mistura todos os remédios dela com vinho. E assim, gente, a Anna, ela não sai de casa pra nada, vocês devem estar se perguntando. Mas como que ela faz as coisas dela? Como que ela pede comida? Como que ela coloca o lixo pra fora? E afins... ela tem basicamente um inquilino chamado David, onde ele ajuda nessas coisas no exterior da casa dela. A Anna, antes disso, antes do problema dela, ela era terapeuta de crianças. Eu não lembro se era terapeuta ou psicóloga, enfim, mas é isso. E ela era terapeuta de crianças, e só que com esse problema ela não sai de casa, então não tem como ela continuar com esse trabalho dela. Porém, tem um site chamado Ágora, onde ela resolve ajudar várias pessoas que têm o mesmo problema que ela e pra tentar dar um apoio também pra essas pessoas. E ela continua aconselhando pessoas com esse problema e afins pra elas enfrentarem o medo delas. Porém, o passatempo da Anna é um pouco peculiar. Basicamente, ela fica espiando os vizinhos dela, a vizinhança dela inteira, pelas janelas. Ela tem umas janelas gigantescas na casa dela e ela fica espiando todos os vizinhos e ela sabe a vida deles inteira só olhando pela janela. Ela basicamente no livro conta a história de vários vizinhos do que ela já viu. Aqui em um belo dia, do outro lado do parque, vai se mudar uns novos vizinhos dela. Nada mais, nada menos do que os vizinhos Russell. E o que que acontece? Os Russells vão chegar lá e ela vai começar também a olhar a vida deles, porque é o passatempo dela, né, gente? Ela não sai de casa, ela fica olhando a janela, como o próprio nome já diz do livro. Mas enfim, ela vai começar também a olhar a vida dos Russell e afins. E os Russell é uma família com 3 pessoas, que é a mulher, o marido e o filho deles. E o que que acontece? Ainda o filho deles vai se apresentar, vai entregar umas velas pra ela e tudo mais. E eles vão conversar e afins, e é isso. O filho dos Russell vai acabar contando algumas coisas sobre a família e tudo mais. Só que os Russell não tem nada de normal, pelo menos não da vista dela. Vai acontecer muitas coisas na casa dos Russell, muitas coisas que eu não vou contar aqui pra não dar spoiler pra ninguém. Simplesmente, em um belo dia, ela vai ver, presenciar, só olhando na casa dela, um suposto assassinato. Gente do céu! Da mulher da família lá dos Russell. Só que assim, gente,
ela vai acabar tentando contar para policiais e afins, tentar ajudar o filho da mulher que supostamente morreu e afins. Só que assim, gente, ninguém acredita nela. Quando eu digo que ninguém acredita nela, é ninguém. Por quê? Porque ela é basicamente toma vários remédios, alguns dos remédios dela que tinha mudado naquela mesma semana que ela presenciou o assassinato, podia causar alucinações. Então ninguém acredita nela. Mas assim, gente, a Anna Fox, ela não desiste, tá? Se ela viu, ela tá certa, tá? Se ela viu, ela acha que ela tá certa, ela vai até o final pra falar que ela tá certa, tá bom? A Mulher na Janela é um suspense maravilhoso de você ler. Eu, assim, eu amei muito esse livro, tá? Esse livro vale muito a pena ler, inclusive, ele, assim, ele passa super rápido e você se sente presenciando toda a história com a Anna Fox. Uma coisa incrível, parece que você tá lá com a Anna Fox presenciando tudo o que tá acontecendo. E assim, é maravilhoso. Esse livro é muito bom. Inclusive, eu achei a escrita dele maravilhosa. Eu simplesmente me prendi muito nesse livro. Eu li esse livro super rápido e assim, é muito bom. Agora, vou dar as minhas considerações sobre o livro. Na minha opinião, eu acho que vale a pena e o que eu achei do livro. Enfim, gente, A Mulher na Janela pra mim foi uma leitura muito gostosinha de ler. Tipo, foi uma leitura que passou super rápido e eu amei muito. Eu acho que eu li esse livro em menos de 10 dias e eu amei muito esse livro. Queria dizer que esse livro ele te prende do começo ao final, mesmo você já tendo assistido o filme. Você pode ver relações do filme, mas não é igual. Gente, queria dizer que o começo do filme, tipo, tá na metade do livro. Tem muita coisa antes, entendeu? Tem, tipo, muita coisa antes do começo do filme nesse livro. E assim, gente, eu achei que, na minha opinião, a adaptação do filme foi uma adaptação boa, porém faltou muita coisa que tem nesse livro. E esse livro é incrível, então faltou muita coisa. Porém, não vou desmerecer nenhum nem outro, porque o filme é incrível e o livro é incrível, eu gostei dos dois, então eu não tenho o que reclamar de nenhuma das duas. Nem da adaptação, nem do livro. Então, maravilhosos os dois. Porém, como sempre, o livro tem sempre mais coisas do que o filme. Enfim, gente, eu amei muito esse livro, eu recomendo muitíssimo para quem gosta de suspense, suspense psicológico, mistério, que é de tentar descobrir as coisas. Quer tentar desvendar junto com o personagem principal o que que tá acontecendo. E assim, eu amei muito. É um tipo de suspense que eu gosto muito de ler e que eu aconselho muitas pessoas a lerem. E assim, gente, eu não achei ele um livro grande. Ele tem 350 páginas, literalmente. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas enfim. Ele tem 350 páginas, ele é uma leitura maravilhosa. Ele, assim, eu amei muito esse livro, não tem nem o que eu falar. Eu aconselho vocês a lerem, porque eu dei 5 estrelas, minha mãe deu 5 estrelas e favoritou, e suspense, né, gente? Quem não ama um suspense? Quem não ama um mistério? Quem não ama desvendar tudo junto com o personagem principal? E assim, a escrita dele não é cansativa, gente, olha. Eu amei muito, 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 muito. Olha. É muito bom, e aí? Recomendo muito, então, leiam, por favor, esse livro é muito bom. Esse livro, inclusive, me passou muito uma vibe Karen, sabe? Que é a escritora de Um de Nós Está Mentindo, me passou muito uma vibe dessa. Porque a Karen, que geralmente me faz me sentir dentro da história e de tentar desvendar junto o mistério da história, junto com o personagem principal. Eu amei isso. Eu amo livros assim. Inclusive, se você conhece mais algum livro de suspense que você tenha gostado, comenta aqui embaixo. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Vejo vocês e tchau!